Salve, salve, artista independente! Estamos aqui novamente, eu sou o Dracon. Ó, rapaziada, vocês pediram lá no Instagram Drake's Music, tá? Aproveita e já segue lá. Aí a música nova do Darui, Lua 3, beleza? Então eu gosto bastante aí do Akaza, então já estou animado pra conferir esse somzaço aqui, beleza? E a gente tem novidade no Clube do Artista Independente, que é a edição de vídeo geek, né? Aquelas movimentações mangá muito massa, só que apenas usando o celular. O link tá na descrição aí, tá saindo por 9,7. E quem manda aí na porra toda é o Bird, fechou? Ele manja demais esse moleque. Então bora aqui agora então pro Darui, né? Vamos lá, play. Melodia massa. Explodiu. Muito legal, já gosto dessa coisa mais obscura, né? Trazendo esses corais no fundo aí, né? Né? Bem eletrônico assim. Eu ia até abrir aqui pra dar um exemplo, mas acho que o negócio deu pau aqui, então vamos continuar. Quebradeira do beat. Ó, adorei esse bum, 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 né? Junto com esse brass assim, marcando. Quebradeira. Ó, caramba. A própria natureza eu sempre os odiei. Então não será tão fácil. Logo pedaço a pedaço. Pilares não são. Enfrentando o demônio. Eu não vou morrer. Nossa, refrãozão. Massa. Pegando um lá 4. Você vê que eles deixaram aqui bem alto, né? Os violinos e tal. Ó, te prometo, toma, que eu ainda vou te matar. Há quanto tempo que eu não te encontrava, não esperava pelo camarada. Eu fico muito surpreso que você tá vivo mesmo sem... Ele não abordou muito a infância aqui, né, do Akaza, né, na história. É bem bacana a infância dele. Tu assim tão fraco, eu com milhar da arma. É aqui que sua glória se abala. Comecei essa batalha, mas eu não espero não. Me diga o seu nome, quero lembrar dele depois que você morrer. Ah, não tem como, velho. A casa é muito forte. Muito legal nessas, né, obscuridades nos timbres, né, do beat, trazendo esses corais, né? Ah, ah. E aí traz bastante aqui também violino, né? Uma coisa assim bem, bem obscura mesmo, que combina bastante com o personagem. Trapzão quebrado. Bravo. Porque
Ah, ele tá abordando aí a história. Que a minha mente havia esquecido. Enquanto meu pai cometeu suicídio. A minha vida não tinha valor. Até que em um abrigo que isso me encontrou. E confiou em mim pra cuidar da sua. Então ele abordou a história aqui, né, que eu tinha comentado. Eu gosto quando aborda assim, mesmo que seja cronologicamente depois, eu curto quando aborda assim, em ordem certinha, né, cronológica, tipo a infância e tal, depois os acontecimentos. Mas é um gosto meu. Alguém como eu pode ter uma vida. Protegê-los vão ficar muito mais forte ainda. Mas como assim são minhas promessas? Sim. Ó, dá pra ouvir bem os elementos do beat aqui, hein? Nossa. É um refrão agressivo, mas não é tanto, né? Legal isso, né? Do superior. Curti, mano. Curti, achei que dava pra meter um agressivão mais pesado em algumas partes, porque o Akaza, ele é bem brabão, né? E o Darui manda muito no agressivo, né? Mas, é uma opinião minha. Falou.